Olha lá, não o tá Luke, Luke. sentado. Caralho, olha, Rafa. Que ela vai pular de paraquedas? Deixa eu... Caralho, parece, né? Aqueles macacões de pular de paraquedas, né? É, que a gente usou, né? Pra pular de paraquedas. E essa calça? Essa aí eu sei, assim, é calça cintura alta, tá ligado? Você gosta disso aí? Mas pra calça... pular de... Será que pode pular de paraquedas de calça jeans? Mano? Pode, pode. Se for cintura alta, pode. Olha o cinto como é que tá apertado. Desse jeito aí tá liberado. Ela vai andar de moto. Ela chegou atrasada, rapaziada. Acabou de chegar no estúdio, tava de moto. Não deu tempo de trocar de roupa, lançar aí mesmo. Mas tá bonita, é estilosa, tá? É estilosa. Mano, é por quê? Porque ela é bonita, porra. Então ela, tipo assim, pode botar qualquer roupa. Mano, eu acho que esse negócio que o Bruno tá usando aí, uma blusa, sei lá o que que é isso, outra pessoa tava usando semana passada, não? Era o Gestevara? Mano, eu acho que alguém tava usando essa roupa. E olha o Takeshão, lançou um suéter, né? Isso é um suéter, né? Oi, parece meio caro, hein? Parece suéter, caro, não? Parece bem caro. Parece tipo um da Gucci, assim, né? É, mano. Era o Takeshi, falaram... É, e o Takeshi vendeu a roupa dele pro Gruntar e comprou uma mais cara agora. Eu tô falando... Escamou o Gruntar. Escamou o Gruntar, mano. Essa mesma roupa que o Gruntar tá usando agora, eu já vi ela umas 4 ou 5 vezes no CBLOL, rapaziada. Umas 4 ou 5 vezes no CBLOL. A galera tá revezando roupa lá. A galera tá revezando roupa. Milo não reveza, não. Milo não reveza, não. O Milo é o único que é só dele. Ninguém toca. É. Caralho, o Takeshi, ela tá bem demais, tá? Correntinha ali pra chamar atenção. Um suéter de 10 mil. Pô, ele tá ficando mais jovem, né? Você entende? Não, porque, tipo assim, o Takeshi, pô, ele tem 20, quase 40. Mas o espírito dele lembra igual do Loop. Tipo, os dois têm 80 anos, né? É. Os dois têm 80 anos. Pior o espírito, é. Né? O espírito do Takeshi é espírito de velho, rapaz. Sério mesmo. É, então, mas daí ele tá olhando assim, ele tá ficando um pouco mais jovem, né? Olha, eu poderia concordar com você. Se não fosse aquele aeroporto de mosquito ali na cabeça dele. Se ele tivesse um pouco mais de cabelo, eu poderia concordar. Mas se você ver lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá nesse look agora. Dá pra ver ou não? Dá pra ver ou não? De cima, né? Por cima, né? De cima tá pegado, pô. De cima tá pegadíssimo, cara. É foda, tá cachola. Não é mais o mesmo, rapaziada. Não é mais o mesmo ele. A alma é de velho e o corpo tá começando também, pô. Olha a botina. Isso é um coturno, né? Não, não é um coturno isso aí? Parece, né? De motoqueiro fantasma? É. A bota é da hora mesmo. Caralho, a Rafa tá bem. Você percebe que a Rafa, às vezes, a gente não entende uma peça dela, mas quando a gente começa a olhar direito, vai se encaixando o look, vai, né? Vai, vai. Vai fazendo sentido o look, pô. Ela sabe o que tá fazendo, pô. Olha lá. Mãozinha no bolso, mas caralho. Mas será, velho? Eu não gostei desse... Do paraquedas, tá ligado? Eu gostei. Caralho! Eu gostei. Olha ela! Qual é o nome dela? É a... Fogueta? Não, não é Fogueta Legolas. Não, inclusive, é Lágolas. Pô, tá bem demais. Eu gostei desse aí. Esse pano aí parece aquele pano de gente rica, não é? Aqueles panos de gente que tem dinheiro? Esse pano rosa? É cortina, né, que fala. Ah, é cortina? É bonito, velho. Eu gostei. E mais uma coisinha jeans por cima, né? A galera tá vindo na moda jeans, né, velho? Do jeans, é. Muito jeans. Só que eu acho que o Napum, mano, o Napum vai estar de jeans também. Puta que pariu, velho. O Napum, ele é main jeans, tá ligado? Não, não. Alguém tem que, pô, tem que dar uma variada também. Pô, olha a bota, Ezinha. Olha a bota dela. 5 mil reais. 5 mil reais. Meu Deus. A bota que ela tá usando ali, pô. Caralho, mas eu acho que valeu a pena, pô. Bonitona essa bota aí. Pensar que a galera às vezes paga muito mais caro numa roupa criminosa, pô. Eu achei que valeu. É, eu acho que valeu. Sabe por que ela... Mano, é porque ela é alta, mano. Aí ela usa esses alto, grandão, assim. Aí fica da hora, né? Tá ligado? Fica da hora. Mas bota uma menininha de 1,50 pra usar esse negócio aí. Vai virar meme, tá ligado? Aí vai ter o joelho, né? Se botar uma pessoa aí menorzinha pra usar isso daí, vai ter o joelho. Fica um pouco esquisito mesmo. Bota o Pidges pra usar. Caralho, ele entra dentro da bota e vai pulando com a bota. Pra ele vai virar um tomara que caia, porque vai parar bem aqui no peito. No Pidges vai virar um tomara que caia. Vai parar aqui no peito. Vai ter que ficar segurando e pulando. O Bruce também é baixinho. O Bruce ia ficar com uma situação parecida com essa. Não tão baixo quanto o Pidges, né? Caralho, olha o tênis do Takeshola também, pô. Caralho, olha. Tá bem, viu? Ele tá bem. 9, nota 9 pro Takeshi, ele tá bem, pô. Olha, tá até fininho. Tá fininho o Takeshi. Tá bonito, pô. Tô falando, ele tá ficando mais jovem.
Só não pode a câmera vir de cima, né? Pronto, a câmera vindo assim de baixo, do jeito que tá aí agora, ele tá jovem. De lado, sim? É, porra, de lado pode, assim, né? Meio mais pra baixo do que a altura do topo da cabeça dele, aí ele tá jovem. Mas se botar aquela grua que vem de cima, aí fodeu, aí ele envelhece 40 anos. Olha lá o Milo, vamos falar da roupa do Milo. Você acha que um fã do BTS aprovaria essa roupa do Milo? Sim, caralho! É elegante. Ou o Gestevara. O Gestevara também tá... Eu gostei do Gestevara, tá? É, ele tá combinando com o Milo. Os dois de roxo, né? Só que daí o Milo tá com o roxo por baixo, o Gestevara tá com o roxo por cima. Eles fizeram um troca-troca, né? O GSTV e o Milo fizeram um troca-troca. Um por baixo, de uma cor, e por cima o outro, né? Ó, cadê que coisa linda? Que coisa linda. Olha o Kalec lá, ó. Meus jogadores jogam... Em vez de ter o mousepad, eles têm o livro do League of Legends brasileiro. Eles jogam com o livro embaixo do mouse. É isso que ele tá falando ali. Olha lá a roupa lá do... Quem que tá com esse... O branco por fora é o Milo, né? Branco por fora é o Milo. 20 mil. O casaquinho do Milo. Giorgio Armani, 20 mil. Caralho, olha o Von, mano. Caralho, o Von tá mó diferente, o Von. Que porra é essa? Ele tá chupado, parece, né? Parece o quê? Tá chupado. Caralho, ele tá diferente pra caralho, mano. Não, sério mesmo, velho. Parece que ele foi sugado. Tá ligado? Antigamente ele era mais saudável, ele tinha uma cara mais saudável, rapaziada. É, pô. Não, ele nunca foi, tipo assim, gordinho nem nada, mas o rosto dele tá sugado, tá ligado? Por um aspirador de pó. Só que o ombro dele tá de boa ainda, né? Ele não tá magro. O ombro? Olha aí. Assim? Aqui, tipo, não tá assim, caidinho, tá ligado? Não sei explicar, velho. Olha o V7 ali, tu viu o V7? Caralho, o pior é que eu assisto os Simpsons, né? Eu assisto os Simpsons todo dia pra dormir. E daí, toda vez que aparece esse cara agora lá dos Simpsons, eu lembro do V7, mano. Toda vez que aparece o cara, eu lembro do V7. Olha ele ali.